Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo do nosso Rotina do Trader. Que a gente mostra aqui do nosso home office, que a gente opera dentro de casa, né? O day trade na bolsa de valores, onde eu passo para vocês noções aí de consistência de todos os dias a gente mostrando resultado para vocês aí, tá? Tô fazendo alguns vídeos diferentes ali na fazenda e tudo mais, mas vou passando para vocês bastante coisa sobre mercado fora, dentro da bolsa, e aí que vocês vão tirar as ideias, as dúvidas de vocês em relação à bolsa de valores e mercado financeiro. Quem não conhece, né? Todo dia eu tô no meu home office, tá, operando aqui no meu escritório, e eu tenho uma réplica do meu escritório. Em todo lugar que eu vou, eu tenho a mesma coisa, tá? Eu faço o meu escritório e tal. Aqui eu tô no meu escritório principal. Vim aqui fazer esse vídeo aí pra vocês. E aqui eu tô operando aqui aqui do lado, aqui o Forex também, tá? No iPad. Dá pra operar pelo iPad, tá? Não é um computador, né? É um iPad, tá? Então, a gente coloca e vai acompanhando aqui, aproveitando essa volatilidade do mercado, né? E se desenrolar aí desse negócio que tá acontecendo aí, dessas batalhas, né? Que tá tendo fora do país aí, tá lá no leste europeu. Então hoje aqui, eu mostro todos os dias meus resultados. Então hoje aqui, ó, no mini índice, fiz levinho uma operaçãozinha ali, R$ 2.565, tá no mini índice. Agora aqui são 1h37 da tarde, tá? E no dólar ali, R$ 5.950, tá? Então, o resultado total são 8.515, apenas 6 operações no mini índice mini dólar, 100% de assertividade, vencedoras, tá? Então foi só isso aí, tá, que a gente fez, tá? Isso aí é para mostrar para vocês que esses trades são replicáveis, e são replicáveis dentro de estratégias. Eu tenho estratégia aí que a gente está passando esses treinamentos da Rota da Consistência, no método de 500 a 3K. Inclusive, eu vou disponibilizar para vocês o método 500 a 3K, juntamente com quem for aderir ao Rota da Consistência agora, tá? Então, ainda está aberta as inscrições, tá? Então, corra lá que vai fechar já, tá? Foi bem legal, a galera em peso aí tá fazendo treinamento junto. Inclusive a galera que tá chegando dos Ultra Scalpers que operaram aí outras metodologias, né, nossas também, outras estratégias, estão vindo para realmente agora perceber que o mercado, se tá mais difícil, tá meio complicadinho ali. Então, se você não tiver umas estratégias objetivas para melhorar seus trades, dificilmente você vai sair positivo, ter resultados interessantes todos os dias. Ah, porque esses resultados aqui a gente replica dia após dia. A gente mostra todos os dias para vocês. A gente está tentando fazer uns vídeos diferentes, tá? Do que a gente normalmente faz, tá? Senão fica muito repetitivo, todo dia eu mostrando resultado aqui para vocês e tal. E o objetivo sempre é mostrar que a gente está numa rotina, que a gente está na frente dos nossos computadores, que a gente está aqui para trabalhar, para fazer nosso dinheiro, que esse negócio é sério. A gente não trata isso aqui como um jogo, tá? E passa para vocês que a necessidade de você ter estratégia, saber o que você está fazendo na bolsa, que aí sim você vai conseguir replicar tudo isso aí. A gente fala isso aí diariamente. Então, às vezes as pessoas passam muito tempo e não entende, por que que você mostra rotina, por que que você mostra isso, aquilo, porque é todo dia igual. Você tem que botar isso na tua cabeça. É todo dia igual. Todo dia você vai ter que sentar, você vai ter que estudar um dia antes o mercado, saber o que você vai fazer para chegar nesse nível aqui, ó, de fazer esse tipo de trade aqui, ó. Começar a fazer esse tipo de trade, saber que a partir desse ponto aqui você começa a fazer as compras, né? Que eu tava para trás aqui, eu já ajustei, tá? Isso aqui começou o dia aqui, ó. Então, a partir desses pontos aqui, a gente tava pensando só em compras, fazendo nossos trades, ó, cravou os alvos aqui, fez parciais aqui, já cravou o alvo de novo e deu pullback. Então a gente consegue fazer os trades nos nossos pontos com mais tranquilidade, com mais assertividade. Então, assim, usando só o gráfico, tá? A
apesar de dos especialistas, né, que nunca mostra resultado, nunca mostra nada para ninguém, quando vai mostrar eles perdem muito dinheiro, eles não mostram isso aqui, ó, que só com o gráfico, tá? Aqui, ó, a gente deu uma entrada perfeita no dólar, que o dólar o pessoal acha que é o mais difícil de todos e tal, mas na verdade não é que é difícil, você não entendeu ainda o negócio, tá? A partir daqui, ó, esse ponto aqui, a gente teve a venda do dólar, parcialzinho do dólar aqui, ó, tá? Aqui, ponto de reversão, que a gente pode tentar pegar uma venda aqui, fazer um parcial aqui, zerar, entrar de novo, parcial, alvo aqui, quem tava no EAD pegou, para tentar às vezes pegar a reversão dele, buscar um alvo maior. Mas a gente já tá com tudo determinado antes, onde a gente vai fazer parciais, até onde a gente vai. Por quê? Porque no decorrer que você vai ter que aprender a fazer. Por isso que todos os dias eu tô no EAD e tô mostrando aqui para a galera como a gente vai seguir esses movimentos todos os dias. Às vezes as pessoas querem uma coisa muito fácil, e é fácil para alguns, e para outras pessoas o negócio é muito complicado. Para algumas pessoas, as pessoas querem às vezes clicar ali, de repente ver um dinheiro grande crescer. Vai ter momentos de trade que são assim. São trades de precisão. A maioria dos trades do Rota da Consistência são trades de precisão. Só que a gente depende muito do mercado. Então a gente tem um stop muito curto, com ganhos muito bons, tá? E a gente vai saber sempre se defender usando Rota da Consistência. Rota da Consistência, ele vai passo a passo, você vai ganhando consistência. À medida que você está ganhando conhecimento, você vai ganhando a disciplina de fazer o dinheiro todo dia, de entender o stop, o ganho, tudo, e você vai numa crescente. Se você continuar numa crescente até chegar no nível que você deseja, não exagerando e não fugindo dos planos dentro de um treinamento desse, você simplesmente vai chegar no nível que a gente quer. Esse aqui não é o nível maior, tá? Isso aqui, fazer um dinheiro desse aqui não é um nível maior, é um dinheiro bom. Às vezes, para vocês que estão começando e tal, é um dinheiro muito bom. A gente sabe que é um dinheiro muito bom, é um nível de excelência você acertar tudo, tá? Apesar de você escutar que não, que tem algum esquema, que tem algum rolo, tem isso. Então, acho que a gente está com bastante rolo, porque muita gente na sala do EAD, eu tenho ali Uber, que fechou com 18 mil reais. Daí tem relatos aí, eu peço para que, se tiver dúvida, só entrar lá no Instagram, arroba ShakeTraderPro, e você vê o que o pessoal manda para mim. Tá? Que eu mostro para vocês por quê. A gente tenta ser o mais claro possível. Óbvio que sem conhecimento você não faz dinheiro. Óbvio que você não incorporar o risco disso aqui, você não ganha dinheiro. Agora, você pegar as estratégias, seguir a risca, não misturar, que é o problema da galera querer fazer um monte de mistura de operacional, você não vai ganhar dinheiro. Se fosse assim, cara, era muito fácil. Era só pegar aqui, misturar tudo e fazer grana. Então, não é assim, tá? Se tem um comportamento, uma atitude que você tem que tomar para ganhar dinheiro, então você tem que entender, levar isso para o seu operacional, levar isso aí para sua vida. Ah, e aproveita aí o Rota da Consistência, junto com o método 500 a 3K, junto, tá? E se puder também, pega aí a estratégia do Masterclass aí dando certo hoje, top, 100% de assertividade, 30 pontos no dólar, a estratégia que eu passei para vocês. No Masterclass, que às vezes você não dá valor porque parece um preço barato, só que se você pegar ali e pegou, eu me dediquei ao máximo para entregar uma estratégia montando o quê? Conceito, como funciona, como você vai pensar, como você vai agir, onde você vai estruturar a sua estratégia inteira para ganhar dinheiro só todos os dias, tá? E se defender nos momentos certos, fazendo tudo que tem que fazer. Tá bom? Pessoal, tamo junto. É todo dia aqui no nosso canal. Pega aí os estudos, entra aí no grupo para pegar os estudos exclusivos do grupo. Tá? Entra no EAD. Estuda com a gente, pega, assiste esses vídeos, tem bastante estratégia top gravada, que você vai se dar bem também. Um abraço para todo mundo, sucesso para todos e vamos para cima, pessoal. A hora que encerrar as inscrições do Rota, eu já vou entrar com tudo em aulas online com vocês também, para a gente avançar vocês no processo aí do Rota, tá? Avançar vocês e vocês começarem já a executarem as estratégias e fazerem grana todos os dias. Valeu, abraço, tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu!